Enfim, galera, consegui o João Mata overall 90. Eu tô jogando aqui uma liga aqui, mano, e o pessoal acabaram de conseguir lá os 100 mil gols lá na nossa liga. Aí todo mundo ganha um pack que vem o João Mata overall 90. Mano, esse cara que dá mais 2 de passe curto em todos os jogadores do seu time. Ele vai ser muito útil ao meu time, mano. Eu tô precisando muito dele aqui e vai ser muito útil pra mim. Agora eu vou poder vender o jogador na posição dele, vou lucrar mais uns 150 mil coins e vou ter ele no meu time. Mano, tô muito feliz. A liga que eu tô jogando lá, todo mundo leva certinho, mano, tem as regras e o pessoal lá são bem gente boa. Então é isso aí, galera, só queria mostrar pra vocês aqui, compartilhar o meu jogador novo aqui para o meu time. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido e é nóis.